Olá, Tolkien Talkers, tudo bem com vocês? Hoje completamos a marca de 150 vídeos só com conteúdo de estudos sobre a Terra-média e J.R.R. Tolkien. O título desse vídeo é Desconstruindo Mitos, pois muitas pessoas têm percebido e falam pra gente aqui nos comentários que através dos escritos de Tolkien nós desconstruímos algumas concepções equivocadas e ao mesmo tempo vamos construindo os verdadeiros mitos de acordo com o que Tolkien falou. Por isso, nós resolvemos fazer um TT um pouco diferente. Então, olha só quem vai dividir a tela comigo. Fala, Sergião. Grande abraço. Olá, meus amigos e amigas Tolkien Talkers. Bom, estamos aqui para fazer esse bem bolado, né? Esse ping-pong. Vai para Fortaleza, vem para São Paulo, ou vai para Maranhão. Não sei onde o Sergião está hoje, porque ele fica oscilando de um lugar para o outro. Bom, esse TT150 aqui é um catadão de todas as grandes desconstruções que nós fizemos, né? O pessoal às vezes achava algumas coisas de acordo com o que eles leram ou que viram nos filmes do Peter Jackson, e na verdade não era bem aquilo. E aí o TT foi desconstruindo algumas coisas. Tem gente que ficou bravo, mas depois aceitou e a gente vai tocando o estudo, né? Afinal, a gente tem que se ater ao que foi realmente escrito por Tolkien. A primeira das tretas mesmo foi quando o Sérgio falou que a origem dos orcs não eram apenas de elfos corrompidos, mas sim que existiam diversas origens. Não é mesmo, Sérgio? É, e lá nos TTs 11 e 13 foi mostrado que em textos posteriores ao Senhor dos Anéis, Tolkien se deteve mais a fundo sobre a questão das origens dos orcs. Vocês vão ter que olhar lá esses dois vídeos, mas em resumo, a última posição de Tolkien foi que os orcs eram homens corrompidos. Só que aí entra outra questão. E aqueles grandes orcs, como Azog ou o Grão-Orc das Montanhas Nevoentas? E aí vem outra origem dessa raça. Ele fala que os grandes orcs podem ter sido Maiar que adquiriram a forma órquica, e assim muitos deles eram vistos em batalhas tempos depois de terem morrido. E isso é só para vocês terem um gostinho de tanto de coisa que foi mostrada lá nos TTs sobre as origens dos orcs. Agora, uma coisa que eu pensava errado era que todos os cavalos de Rohan fossem Mearas, mas parece que não é bem assim. Conta direito essa história aí, César. É isso mesmo, meu amigo. Nos TTs 16 e 19, que eu falo sobre Scadufax e os Mearas, né, a grande raça de cavalos de Rohan, eu explico que, na verdade, só apenas algumas pessoas podiam montar os Mearas, e era só somente a família real de Rohan. Então, apesar de todos os cavalos de Rohan serem ótimos cavalos, não é bem assim não, não é todo mundo que tem um Mear, né? O singular de Meara é Mear. Não é todo mundo que tem um Mear, não. E aí nos TTs 16 e 19 vocês podem conferir, galera, maiores detalhes, entender por que Scadufax era branco, por que Snaumana, o cavalo do Fëanor, era branco também. Confira os TTs aí que vocês vão entender, mas não era essa festa de todo mundo ter esse super cavalo, não. Rapaz, mas falando de animais, né, já tava falando dos cavalos, eu tô lembrando do Ancalagon, vulgo Ancalagão, né? O Ancalagon foi uma grande treta também, né? Você fez um TT explicando aí que ele não era titânico, mas afinal, na Wikipédia fala que ele cobria o sol de Arda e que só de cauda ele tinha 3 km de comprimento. É verdade isso daí? O Ancalagon era gigantesco? Era titânico mesmo? Rapaz, olha, até hoje de vez em quando vem alguém aqui jogando pedra em cima de mim, só por causa desse vídeo. Eu nem vou me alongar muito aqui, mas além daqueles argumentos que eu coloquei lá no TT número 15, tem uma coisa que eu nem cheguei a falar lá. É que no Silmarillion original está dito que a queda de Ancalagon quebrou as Thangorodrim, e não que ele as destruiu. Há uma diferença abissal entre as duas expressões. Mas além disso, se fosse para ser o maior dragão de todos, não estaria escrito lá no glossário que Ancalagon era o maior dragão alado. Como já vimos antes aqui no TT, havia também dragões sem asas, e Glaurung é um exemplo. Inclusive, já falamos aqui também, colocando citações, que Tolkien disse que os maiores dragões não tinham asas. Lá no TT dos Dragões, que nós fizemos depois aqui, colocamos tudo que há disponível a respeito da palestra sobre dragões, que Tolkien proferiu em 1938. Nessa palestra, ele disse que um dragão respeitável tinha pelo menos 6,10 metros de comprimento. Pode ser que Ancalagon tivesse mais de 6,10 metros?
Pode sim, mas não tem como dizer que ele seria muito maior do que isso. O maior dragão registrado em alguma obra de Tolkien foi o dragão do Beowulf, e ele tinha 15 metros. Agora, falando em curiosidades, eu e o César apresentamos 20 curiosidades do livro Hobbit. Entre várias coisas interessantes, eu quero que você aí, César, diga como é que os anões costumavam fazer os mapas deles. Pois é, nos TTs 26 e 27 nós fizemos o top 20 curiosidades do Hobbit, né? No 26 eu falo 10 e no TT 27 o Sérgio fala outras 10 curiosidades. Logo no comecinho do meu TT 26, eu explico que o mapa dos anões, quando você olha uma bússola, né, no mapa, o norte tá para cima, certo? Só que no mapa dos anões o que tá para cima é o leste, né? Então isso gera até uma confusão. Quando você olha o mapa que você abre, o Hobbit, o leste tá para cima, né? E o norte tá pro lado, não onde a gente tá acostumado a ver. Mas você pode conferir essa e outras curiosidades aí no TT 26 e 27. Espero que vocês gostem. Quem não assistiu ainda, vai lá conferir. Aliás, uma outra curiosidade que eu gosto muito, e esse tá no TT 27, foi que o Sérgio falou que o Bilbo não tava descalço toda aquela jornada do Hobbit, né? Ele não foi lá e de volta outra vez totalmente descalço. Como que é essa história aí? Ele tava usando o quê? Ah, esse lance das botas é verdade. Pouca gente se atenta para os detalhes dos desenhos que Tolkien fez. Se vocês observarem, por exemplo, dois desenhos que estão lá no livro Hobbit, aquele que Bilbo acorda no ninho da águia e aquele que ele está em cima do barril, ele está de botas. Depois, numa carta, Tolkien explicou que ele pegou as botas emprestadas em Valfenda e depois devolveu lá na viagem de volta. Agora, antes de chamar o César de novo, eu já vou me adiantar logo em mais dois assuntos que deram o que falar aqui. Sobre os Magos Azuis, nós falamos lá no TT número 30. Muita gente aqui no Brasil sabe o que Tolkien falou sobre eles numa das cartas, que eles se perderam no leste e podem ter iniciado cultos secretos e se voltado para o mal. Só que lá no TT dos Magos Azuis, nós apresentamos a última posição de Tolkien sobre o assunto, que foi publicada lá no The History of Middle-earth. Entre outras coisas que revelamos, está o fato de que os Azuis não falharam, ou pelo menos não falharam totalmente, pois eles tiveram uma função importantíssima em impedir que mais tribos do leste seguissem Sauron. Se não fosse por eles, Sauron provavelmente teria conquistado outros povos, que lutariam contra os exércitos do oeste, que provavelmente teriam perdido. Mas, graças aos Magos Azuis, Sauron não teve esses reforços. E falando em Sauron, lá nos TTs 31 e 34, nós fizemos um longo estudo comprovando que Sauron não assumiu aquela forma de olhão que nós vemos lá nos filmes. Na verdade, depois de ser morto por Gil-galad e Elendil na última aliança de Elfos e Homens, Sauron, depois de muito tempo, conseguiu reconstituir seu corpo, naquela forma hedionda de um homem alto e sinistro. Existe até uma passagem que nós colocamos para provar que, mesmo antes de perder um anel, é dito que Sauron usava os trajes de poder e, com o anel no dedo, ele já utilizava o seu olho, que era, na verdade, um poder que não só ele tinha, mas o próprio Morgoth também. E lá nesses TTs nós colocamos a citação do The History of Middle-earth, que fala que os Orcs sentiam o olho de Morgoth lhes controlando. Podemos pular então lá para o TT número 38, quando falamos de Tom Bombadil e de Frutadouro. Aliás, aquele também foi um TT duplo, apresentado por mim e pelo César. Se não encontramos totalmente o que Tom e Fruta são, pelo menos nós excluímos algumas possibilidades. Explica melhor aí, meu pequeno Hobbit. Então, no TT 38 a gente mexeu num vespeiro, né, Sérgio? Na verdade, a gente resolveu falar de Tom Bombadil e Frutadouro porque muita gente achava que Tom Bombadil, na verdade, era Eru Ilúvatar. Outros diziam que era o próprio Tolkien. Outros achavam que era Aule, o Valar, né? E quando, na verdade, tanto Tom Bombadil quanto Frutadouro, juntando essas informações aí, tudo tende a dizer que eles são espíritos de outra categoria, de outro gênero, né? E a gente explica direitinho ali, por A mais B, por que a gente acha isso. Existe um histórico dele ter sido um brinquedo, dele ser um espírito campestre. Mas confiram aí o TT 38, pessoal. Mais uma vez a gente arranjando uma tretinha aí, falando que Tom Bombadil não é essa festa que a galera andava falando. Um TT muito legal foi o TT que você falou sobre o Glorfindel, né, Sérgio? Porque muita gente não entende, né, o Glorfindel
morreu na queda de Gondolin lutando contra um Balrog, mas depois ele reaparece em Valfenda, né? Extremamente forte, brilhante, inclusive o Frodo vê uma aura ao redor dele, né? E, afinal, é o mesmo Glorfindel? É um personagem diferente, com o mesmo nome? Como que é essa história aí? É verdade. Para explicar essa questão, Tolkien escreveu ensaios já no final da sua vida, onde ele amarra a questão do Glorfindel. Lá no TT 42, foi mostrado que o Glorfindel, que se sacrificou na queda de Gondolin, recebeu a graça de reencarnar e voltar ao convívio dos vivos. E assim, ele voltou em Aman, onde ele conviveu por muito tempo com Olorin. E assim, ele mesmo, o Glorfindel, ficou tão poderoso que seu poder se equivaleria ao de um Maia, só que ele era um encarnado e não um espírito. Inclusive, o Glorfindel voltou para a Terra-média, assim como os Istari, para ajudar na resistência contra o Senhor do Escuro. Teve outro TT que eu gostei muito de preparar, que foi sobre os Peredil, os meio-elfos, porque lá que ficou estabelecido como determinar o caso de um personagem mestiço entre as duas raças. No TT 58, foi explicado como é que os Valar tiveram que enfrentar a questão dos meio-elfos, quem foi o primeiro híbrido e quem poderia escolher se seria um elfo ou um homem. Agora, espetacular mesmo foi a explicação que o César deu para as grandes águias de Manwë. Será que elas seriam espíritos ou animais irracionais? Mas se elas falavam e ainda tinham inteligência? Só o César mesmo aí para explicar o que Tolkien deixou escrito. Olha, as águias, né? Seguindo, vocês podem ver que eu gosto muito de falar dos animais, né? Eu acho fantástica a questão da fauna, né? A flora também é fantástica. É, até porque minha vala predileta é Yavanna, e ela está mais ligada com essa questão. O que acontece? As águias, elas são chamadas de águias de Manwë. Porém, elas são uma cocriação entre Manwë e Yavanna. Olha só, é tipo eu e o Sérgio aqui, é um ping-pong mesmo, né? E as águias, a gente explica que, na verdade, elas são espíritos que tomaram forma, né? Isso tem ligação, inclusive, com os Ents também, que vocês podem conferir o TT 41 também, que vocês iam gostar. Mas no TT 65, eu explico tudo sobre as águias, inclusive o significado, que tem uma ligação com o significado cristão, né? Alguns valores cristãos. E aí, no TT 65, eu explico tudo isso, porque ele serviu de base também para eu falar do TT 73, que é, por que que as águias não simplesmente pegaram o anel e jogaram na Montanha da Perdição? Era tão fácil assim? Será que dava mesmo? Foi outra treta que a gente arranjou, porque todo mundo acha que isso daí é a coisa mais simples do mundo, quando na verdade não era essa pegada. Agora, por falar em outras coisas gigantescas que a gente já falou do Ancalagon, eu lembrei aqui, né, a capa dos Contos Inacabados, todo mundo vê o Ulmo gigantesco na frente do Tuor. E aí o pessoal acha que os Valares eram também titânicos, né? Sérgio, afinal, como que resolveu essa questão do tamanho dos Valar, que muita gente pensa que eles eram tipo hollywoodianos, assim? Explica melhor, por favor. Pois é, os Valar não eram gigantões, não. Lá no TT 67, no Tira Dúvidas número 2, eu mostrei uma importante citação de Tolkien do The History of Middle-earth. E lá ele fala: os Valar não tinham corpos, mas podiam assumir formas. Após a vinda dos Eldar, eles mais comumente usavam a forma humana, embora mais altos, não gigantescos, e mais magníficos. Uma coisa que tem marcado bem o TT são os vídeos do César sobre as top 10 diferenças entre o livro e o filme. Tem muita coisa que as pessoas não lembram, e como as imagens dos filmes são tão entranhadas na nossa mente, acaba confundindo mesmo. Mas então, César, faz aí um resumão daquelas coisas que os filmes fizeram de um jeito, mas que no livro são totalmente diferentes. Olha, um resumidão desses daí não vai dar, porque foram 6 TTs. Então você tem 6 top 10, né? Livro versus filme. Então tem os 3 filmes da primeira trilogia do Senhor dos Anéis e tem os 3 filmes da trilogia do Hobbit, né? Eu fiz um comparativo, né, das grandes diferenças. Em especial no Hobbit tem muita diferença. Eu diria que de todas essas diferenças, a que eu mais gosto ainda é o Sauron Olhão, que inclusive você fez um TT incrível. Quem quer saber mais sobre o Sauron Olhão é o TT 31 e o TT 34. Porque nós descobrimos, né, através das palavras do Sérgio, que o Sauron tinha sim forma física na época da Guerra do Anel.
O fato dele não ter aparecido para a guerra faz muita gente confundir, né? E que, na verdade, o olho ele tinha uma outra conotação. Eu falo isso nos tops, mas eu prefiro que vocês confiram também o TT 31 e 34. Acho que fica bem explicadinho. Vamos continuar na questão de tudo ser grande, tudo ser gigante, né? Falamos do Ancalagon, né? Falamos dos Valar, mas e os outros dragões, né? Como que a gente consegue? Como que o TT simplesmente fala que os dragões não eram tão grandes? Da onde que tirou isso? O que que realmente está documentado? Olha só, como eu falei, existe uma palestra que Tolkien proferiu em 1938, e nessa palestra ele estabelece um valor base para o tamanho dos dragões. Esse tamanho seria de 6,10 metros de comprimento. Inclusive, ele afirma categoricamente que esse era o tamanho de Smaug, o maior dragão da Terra-média na Terceira Era. Embora muitas pessoas estranhem, Tolkien chegou até mesmo a desenhar um dragão enfrentando um guerreiro. E pelo que dá para ver pelo desenho, esse monstro continua sendo uma criatura assustadora, mas com um tamanho onde seria possível que o guerreiro pudesse derrotá-lo. E já que estamos falando de polêmica, teve um outro TT que, pelo menos nesse, poucas pessoas quiseram jogar pedras em mim. E eu estou falando daquele sobre a Pedra Arken. Será que a Pedra Arken seria uma Silmaril? Lá no TT 102, colocamos uma série de argumentos que demonstra que a Pedra Arken não poderia ser uma Silmaril. O principal deles, na minha concepção, é o fato de que a Silmaril já era uma joia pronta, acabada e perfeita, sendo que a Pedra Arken, quando foi encontrada pelos anões, ela ainda foi lapidada e trabalhada. E tem também a passagem no Silmarillion que fala que as Silmarils só serão encontradas novamente quando o mundo for refeito. Agora, César, você fez as resenhas das duas biografias que foram lançadas no Brasil sobre Tolkien. Qual delas você prefere e por quê? Olha, a questão das biografias é muito simples. Eu fiz o TT 105 falando da biografia do Michael White, que é aquela bonita que a Darkseid fez, né, com a capa verde e tudo mais. E eu fiz o TT 109 falando da biografia autorizada, né? Digamos assim, a única biografia autorizada do Tolkien, que foi feita pelo Humphrey Carpenter. Acontece que a biografia do Michael White, do TT 105, ela é linda, porém o conteúdo dela é bem fraco se comparada à do Humphrey Carpenter. Só que a do Humphrey Carpenter não é lançada no Brasil praticamente desde 92. Ela foi lançada algumas edições, fez uma tiragem e depois ela desapareceu. Então hoje custa uma fortuna para você ter uma biografia dessa. No embate, é claro que o Humphrey Carpenter dá uma surra. Porém, é aquela história. Se você não tem nenhuma, pelo menos compra do Michael White para você ter uma base, né? Mas se vocês querem saber exatamente por tintim por tintim por que uma é melhor que a outra, é só você conferir esses dois TTs aí. Outra questão, outro assunto que está ligado às biografias é a palestra que o nosso querido Ronald Kinsey deu lá na USP, né? Ele foi uma ponte que a Cris Casagrande fez aí entre a USP e o Ronald, e essa palestra tem muito a ver sobre a vida do professor. Acho que vocês podem gostar muito. O TT ficou fantástico, uma palestra que passa voando, nem parece que tem o tempo que tem. Uma questão interessante, Sérgio, que eu gosto muito de pensar é sobre o Elrond, né? Por que o Elrond não virou o Alto Rei dos Noldor? Né? Porque com a queda do Gil-galad, ele deveria meio que assumir esse posto, e ele não assumiu, né? Então tem essa questão dele não ter sido o Alto Rei dos Noldor, e também tem a questão da filiação do Gil-galad. Afinal, o Christopher Tolkien errou quando ele fez aquela árvore genealógica do Silmarillion? O que vale é a árvore do Silmarillion, o que está no History of the Middle-earth. Dá uma relembrada pra gente aí como que é essa história do Gil-galad e do Elrond. Na época que Tolkien estava escrevendo O Senhor dos Anéis, seus escritos dão a entender que ele pretendia que Gil-galad fosse filho de Felagund, que depois seria nomeado Finrod, de Nargothrond, e isso está dito expressamente no Conto dos Anos. Depois que ficou estabelecido que Finrod não teria filhos, contudo, Tolkien alterou sua linha de descendência para fazer Gil-galad filho de Orodreth, que era irmão de Finrod, e então, em outro escrito, era sobrinho-neto de Finrod, mas ainda filho de Orodreth. O arranjo final reorganizou as relações familiares descritas no Silmarillion a um grau considerável, mas ainda deixou Gil-galad como o herdeiro do reinado dos Noldor, ainda que não por uma linhagem reta.
Contudo, parece que a noção de Gil-galad como filho de Fingon não era a intenção final de Tolkien. No volume 12 do The History of Middle-earth, Christopher Tolkien explica que a conexão de Gil-galad a Fingon era, na verdade, uma ideia muito efêmera. Havia uma carta que teria sido escrita por Gil-galad para Tar-Meneldur, onde ele teria assinado como filho de Fingon. Mas Christopher acha que deveria ter deixado indefinida a filiação de Gil-galad no Silmarillion. Christopher afirma que isso foram apenas anotações que não entraram em nenhuma narrativa, então por isso não foi incluído no Silmarillion publicado, mesmo tendo sido a última posição de J.R.R. Tolkien sobre o assunto. Agora, já que esse TT que eu comentei não deu treta, não tem como eu não lembrar aqui do TT 139, porque a gente falou sobre a aparência dos elfos de Tolkien. Afinal de contas, será que eles tinham mesmo orelhas pontudas? Como vimos lá, as pessoas se apegam muito à carta de Tolkien em que ele afirma que os hobbits têm orelhas pontudas e élficas. No entanto, nessa carta ele está falando do modo como as pessoas em geral veem os elfos. Então, claro, ele não está falando dos elfos do seu legendário. Isso é porque a carta foi endereçada para uma editora americana, e eles não tinham conhecimento dos elfos do próprio legendário de Tolkien. As orelhas nunca foram, nas histórias de Tolkien, um elemento diferenciador entre elfos e homens. Sempre que ele diferencia essas duas espécies fisicamente, é mais na questão dos olhos, na postura, na fala. E há relatos, inclusive, de homens que chegaram a ser confundidos com elfos. Ora, se eles tivessem orelhas diferentes, bastaria dar uma olhadinha lá na orelha para saber se eles seriam elfos ou não. Vimos também lá nesse TT citações do próprio Tolkien que ele chega a se arrepender de ter usado a expressão elfos, pois isso só confundiu mais ainda as pessoas que achavam que eles eram iguais aos elfos do imaginário comum. E ele deixa bem claro que os elfos do legendário eram meio que humanos, mas só que mais aperfeiçoados, e por isso as duas espécies podiam se reproduzir. Mas para ver todos os argumentos, vocês devem ver lá o TT 139. Mas e aí, César? Será que eu esqueci alguma controvérsia ou alguma revelação que ficou de fora? Será que ainda tem mais coisa a ser desbravada na Terra-média ou as tretas já acabaram? Rapaz, tem uma treta que eu acho que é a máxima das tretas, maior que o Ancalagon. São as asas dos Balrogs. No TT 54 você falou bastante sobre as asas dos Balrogs, né? A real é o seguinte, todo mundo fala que eles teriam asas, mas as asas não teriam função de voar. É, realmente, voar eles não iam voar, porque todos os Balrogs que a gente conhece morrem caindo em precipício, né? Então é asa de galinha mesmo, né? Então, poxa, se não precisava das asas e aí caía, por que que era? Muita gente fala que é processo evolutivo, mas todo mundo sabe que processo evolutivo é porque, uma vez as asas, naquela criatura, né, que tinha um processo evolutivo, vamos supor uma galinha. A galinha voava antes, e aí ela veio deixando de voar e a asa perdeu essa função. Mas os Balrogs não. Os Balrogs, desde o começo, têm aquela mesma característica física. Então não tem por que eles terem asas e não utilizarem elas para voarem, não é mesmo? Então, curte aí o TT 54, galera, que vocês vão arrematar essa treta, porque a gente já explicou tudo. Bom, enfim, galera, esse daí foi só um TT para resumir as grandes tretas que a gente fez aqui, né? Ou, na verdade, as desconstruções que nós geramos. Porque muita gente vem dos filmes ou faz uma leitura rápida, né, descompromissada do livro e depois entende ou imagina de uma outra forma. E, na verdade, algumas questões nós temos que buscar em diversos livros para chegar a essas conclusões, né? Espero que vocês tenham gostado desse grande resumão, que na verdade foi uma brincadeira. É mais para vocês terem nesse TT 150 aquela linha do tempo falando nossa, quanta coisa a gente já passou nessa jornada, né? Bom, eu vou deixando aqui de volta pro Sérgio. Aqui fica meu grande abraço e também espero que vocês fiquem sempre com a gente, hein? Para mais 150, mais 300 TTs. Grande abraço. Na Marie. Então é isso, pessoal. Vocês viram como até hoje nós desconstruímos alguns mitos, mas ajudamos um pouco a ir construindo os mitos do legendário conforme os escritos de Tolkien? E ainda teve mais coisas, e ainda vai aparecer outras coisas aqui, então possivelmente esse vídeo terá outras partes no futuro. Esse vídeo é dedicado a todos os nossos amigos lá do Dragão Verde, o nosso grupo de discussões, onde nos divertimos bastante debatendo todos os assuntos relacionados a Tolkien. Ainda está no prazo do nosso sorteio conjunto com a fanpage Gandalf e o Terror das Novinhas.
Não fiquem de fora, porque são vários prêmios para vocês. Para saber como participar, vejam o link que eu deixei aqui embaixo na descrição do vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado desse TT. Então não deixe de curtir o vídeo, deixar seus comentários e quem não está inscrito ainda, faça sua inscrição no canal e ative as notificações aqui no YouTube para ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Basta clicar naquele sininho que tem aqui do YouTube. Curtam a nossa fanpage no Facebook, sigam o nosso Twitter, o nosso Instagram, participem do nosso grupo de discussões do Dragão Verde e também de vez em quando dê uma conferida lá no nosso blog. Visitem o site Nerd Geek Feelings e curtam ele nas redes sociais. E curtam também os nossos amigos da Gandalf, o Terror das Novinhas. Todos esses links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Continuem ajudando a financiar o Tolkien Talk, comprando livros pelos links que nós fornecemos lá da Amazon.com.br. Se houver algum livro de Tolkien, ou mesmo que não seja de Tolkien, vocês queiram comprar, fale conosco que nós iremos gerar um link aqui para vocês. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!